Fala aí galera, Wesley aqui trazendo mais um videozinho e desta vez um jogo chamado Happy Clinic. Este é um joguinho novo, gratuito para os celulares. Ele é um joguinho de administração de hospital, né? Você tem que cuidar dos pacientes e administrar toda a parte do hospital, crescer para ganhar ouro e tudo mais, tá? E aí neste vídeo aqui eu vou mostrar um pouquinho da gameplay, de como ele funciona, se vale a pena ou não baixar, certo? Mas antes galera, por favor, não se esqueçam de se inscrever no meu canal, ativar os sininhos aí para vocês não perderem nenhum vídeo. E também, por favor, não se esqueçam de deixar um like aí neste vídeo, que é muito importante pra mim. Então, por favor, não se esqueçam do like, que você me ajuda bastante, certo? Taca o dedo no like aí e vambora. Bom, a parte aqui do início do menu, tá? É uma administração. E você vai controlar e vai botar as coisas, vai adicionar, por exemplo, a recepção, vai botar bancos aqui, umas outras coisinhas também, conforme você vai passando de fase, né? As fases são... a parte onde você vai cuidar dos seus pacientes e tudo mais, eu vou mostrar um pouquinho, tá? Só um minuto. Bom, então vamos lá pra gameplay, onde você consegue o ouro e tudo mais. A gente clica aqui no botãozinho verde, né? Na direita embaixo, tá? E aí vai carregar o mapinha, tá? E é onde a magia, aonde o jogo realmente começa, né? É onde realmente você vai estar jogando, tá? Ó, primeiro vai aparecer essa tela aqui, onde você vai ter... toda a parte administrativa que você tem, né? O espaço da bandeja, a velocidade de equipe, os médicos que tem no seu hospital e a doença que eles curam, né? E aí tem como você fazer uns upgrades nele para eles melhorarem, serem mais rápidos, né? Mais eficientes, tá? Também tem como aumentar aqui os espaços, adicionar uma cama a mais para ter mais pacientes com o tempo, né? Ou uns itens que eles podem receber também, tudo para gerar ouro, né? E você conseguir crescer no seu hospital, ó. Tem um negócio de limpeza, tem tudo mais, e você vai fazer isso aqui, ó. Vamos lá, tá? Vou clicar aqui em jogar, tá? Ó. E o objetivo principal, pelo menos dessa fase aqui, né? Toda vez que você entra, vai te dando um objetivo diferente. É alcançar um objetivo, né, diferente em tempos diferentes também, tá? Então, o objetivo deste nível, né, é alcançar 180 moedas em 2 minutos e 10 segundos. Então, vamos lá. Ó, começou, nós somos a mocinha ali, né? A mulher que tá com a bandejinha na mão, tá? E aí, ó, chegou um cliente, chegou uma pessoa pra gente tratar, a gente leva ele pra ali e chama o médico especialista em ossos quebrados, né? Agora ela vai tratar, ó, temos que pegar isso aqui e trazer pra cá, ó. Encontre o histórico do exigente e vamos entregar ali pra ela, ó. Entregamos, tá? Vamos adicionar esse carinha aqui também e chamar um médico pra tratar a doença de olho. Vamos pegar aqui pra ela, ó. Agora vamos ajeitar aqui, tá? E vamos chamar o médico pra isso aqui também. Agora ele tá pedindo aquele item ali. A gente vai lá, clica no botão e leva o item pra ele, ó. Agora vamos botar esse médico aqui, tá? Eu tenho, acho que, dois médicos pra... que trata dos olhos, né? Vamos pegar esses itens aqui, tá? E vou limpar aqui também, ó. Eu tenho que ser o rápido possível, né? Coletar todos os itens que estão pedindo, entregar pros médicos, fazer a limpeza da cama pra poder tratar. Então o joguinho, ele, conforme você vai passando, né, vai aumentando a dificuldade. Por quê? Vai aparecendo mais pacientes, mais pessoas pedindo pra serem tratadas, né? Então vai ficando mais difícil as fases. Ó, vamos botar ele aqui na máquina. Tá pedindo uma tesoura e esse negócio aqui. Vamos pedir os dois e levar pra lá. Ó, eu vou precisar de outro médico que trate de doenças do coração ali também, pra acelerar. Já vamos fazer a limpeza aqui. Ó, o médico tem que sair e entrar novamente, tá? O de osso aqui, vamos chamar também. Vamos fazer a limpeza. Ó, tá pedindo isso aqui e isso aqui. Vamos botar aqui na bandeja. Tá pedindo água também, o que é um problema. Vamos botar aqui o cara de olho e... ó. Tem como a gente aumentar a quantidade de itens que a gente consegue na bandeja, né? Vamos botar isso aqui, porque a água ainda tá sendo pronta, tá? Tem cooldown, tem tempo para os itens serem feitos, né? Terminar, ficarem prontos. Ó, o carinha ali na recepção, ele bota os itens de volta, ele repõe, né? Então, não é de imediato alguns itens. Ó, vamos colocar isso aqui, vai. Eu não sei se eu vou conseguir completar a missão, o objetivo principal aqui do jogo, né? É difícil, porque eu tô chegando numa parte muito longa do jogo e eu tenho que fazer uns upgrades, precisa de ouro, né? Então, conforme você vai conseguindo progredir, você vai conseguindo ouro pra poder fazer os upgrades, ó. Muitos itens, eu não vou conseguir entregar todos que estão me pedindo. Faltam 5 segundos, 4. O jogo ficou sem som, mas não tem problema. É só uma musiquinha relax de fundo. Ó, foi embora. Consegui pelo menos 2 estrelas, uma chavezinha, né? Ganhamos aqui 215 moedas, tá? E esse ouro aqui serve pra gente poder fazer o upgrade, tá? Esse... é o principal do jogo, é onde funciona, é onde você vai passar de fase e é onde você vai conseguir progredir na história, né? O joguinho tem uma historiazinha bem simplesinhas até, mas não é o foco, né? O foco é a gameplayzinha, que é bem bacana, eu gostei bastante do jogo, tá? E ele é gratuito, tá? O link do jogo vai estar na descrição, mais uma vez aí.
lembrando, tá? É, ele pesa 250 MB e lançou no dia 23 de janeiro aí de 2022. Ó, comprei aqui esse local, né? Agora vamos achar outra pessoa aqui pra poder ajudar, ó. Tem duas opções aqui pra gente pode escolher pra trazer pro nosso hospital, né? O Jeffrey sempre quis curar pessoas, não com medicina, mas com seus dotes culinários. E Ping adora animais tanto quanto os humanos e ama seus dois cachorros e sua tartaruga chamada Julius. Tá, vamos trazer a Ping Fang. Trazer ela aqui, ó, pro nosso hospital. Agora ela vai estar aqui também, trabalhando pra cá. Vai nos gerar renda e tudo mais, tá? E aí, ó, vocês estão vendo aqui no menu, tá? É... em cima ali tem um rostinho feliz, né? Aquilo ali, se encher, vai encher, vai nos dar aquele prêmio ali, que é, é ouro, né? É ouro, é mais ouro, pra gente poder fazer os upgrades lá naquele menu que eu demonstrei, tá? Calma aí, que eu já volto com o som do game. Bom, é o seguinte, o jogo tá... travando o meu celular, né, e toda vez, e com conta do aplicativo de gravação, tá ficando sem som o jogo. É, mas é uma musiquinha bem simples de fundo, então espero que vocês não se importem do jogo estar mudo, tá? E aí, ó, tem esses dois carinhas aqui, né, tem a mocinha que nós somos, tá, e tem aqui o médico, né. Eu acho que a entrada merece uma atualização, o que acha? E aí ele pede uma estrela, essa estrela a gente consegue jogando aquelas fases, tá? E aí vai ter uma caixa de correio ou uma decoração de entrada, a gente vai poder escolher entre uma dessas duas opções quando a gente conseguir passar pelaquela fase lá e conseguir a estrela necessária, tá? E tem umas outras coisinhas aqui também, tá? Tem, clicando aqui nela, a gente consegue ver todas as conquistas do jogo. Isso aqui vai... é umas estatísticas, né? Pra você ver qual a progressão que você está sentindo. As recompensas, eles também dão umas recompensas. Tem aqui as memórias, ó, de São Francisco, tem Oslo. Aí, ó, tenho certeza de que depois da visita do meu avô, o São Francisco... a São Francisco, a clínica funcionará ainda melhor, né? Então tem uma historiazinha aqui, ó, que vai contando conforme você vai progredindo na história, né? Então tem todo aqui um conhecimento, ó, dá pra vocês verem aqui, né? E tem muitas outras coisas que vai se descobrindo conforme você vai passando, né? Tem os pacientes também, ó, os pacientes de São Francisco, tem todos esses aqui, né? E aí quando você completar e atender todos os clientes desses locais, você ganha aquelas recompensas ali, o que é bem bacana também, né? Então, tem como você ver isso aqui, é uma estaticazinha que fica salva no seu celular, tá? E aí aqui na esquerda, tá? É aquele botãozinho amarelo ali, você clicando aqui, ó, você consegue ver todos os outros locais, né? Pra jogar o local no modo infinito, né? Tem o São Francisco, tem Orlo, Londres, Dubai, Tóquio, e em breve vai ter mais coisas. O jogo ele relançou no dia 23 de janeiro de 2022, né? Recentemente aí, joguinho novo, gratuito para celulares, e... tem muito conteúdo, tem muita coisa pra você fazer. Ele é um joguinho casual, bem bacana. Eu gostei bastante, joguinho bem divertido. E ele é leve, tá? Ele só pesa 250 megas. E se você gostou, o link dele vai estar na descrição, hein, pra você baixar. Ele é grátis, tá? E eu quero agradecer. Eu vou... vamos mais uma vez, tá? Eu vou voltar com som. Vou tentar voltar aqui com som. E aí vamos mais uma vez. Mais uma fazinha, tá? Vamos lá. Fase 15 aqui. Vai carregar a fasezinha. Fica tocando uma musiquinha. É bem bonitinha, bem nice, né? Dá pra jogar no mudo também, se você preferir. E vamos ver os upgrades que eu posso fazer, né? Eu tenho que pensar bem porque o ouro aqui é difícil de você conseguir, tá? Aqui eu contratei, né? É, já é a velocidade de cura. É uma outro tipo de doença. Eu tenho que... tá me recomendando comprar a velocidade aqui, pelo menos, pra ela botar ela no nível 2, né? O que eu vou fazer é o seguinte. Eu vou comprar mais um espaço de cama. Vai ser 600. Agora eu vou ter 4 camas ao invés de 3. Isso eu vou conseguir tratar de mais pessoas rápido, né? Mais tempo, né? Mais gente. O que isso aqui faz? Ó, ajuda a enfermeira a encontrar históricos médicos mais rápidos no banco de dados. Isso aqui é um upgradezinho bacana. Adicionar item. Acho que eu vou aumentar a bandeja minha, então, pra carregar 3 itens ao invés de 2. Vamos lá, ó. O objetivo novo, alcance 219. E não perco, então, não posso perder nenhum cliente. Vamos lá. Nenhum paciente, né? Eu tô falando cliente aqui, mas vocês entenderam. Ó, já é o pra nova doença, né? Tratamentos iniciantes com médico e paciente no verde. Vamos lá, tratando aqui, ó. Já vamos pegar aqui. Eu já posso ficar com alguns itens na mão, mas caso não utilize aquele item, vou ficar só ocupando espaço à toa, tá? O jogo ele tá rodando super bem, só tá dando uma travadinha por conta que eu tô gravando, né? O aplicativo de gravação exige bastante no meu celular, ó. Fiquei sem som de novo, mas não importa. Vamos lá, tratar aqui, trazer a pessoa. O médico vai pedir um desse também, não tá... disponível ainda. Ah, o cara trouxe na hora, que sorte. Ó, vamos já ajeitar a cama. E ele tá pedindo aqueles dois itens ali, já vamos trazer também. E pegar esse aqui também e já levar ali, ó. Vamos botar o médico aqui, show. Ó, entregamos os itens. E vamos entregar esses itens aqui também. Médico do coração ali, ó, tá pedindo a doença do coração.
Ah, não tem o item. Ah, o item ficou pronto. Vamos ir arrumar as duas camas aqui, ó. Ótimo. Muito bom, tá? Ó, arrumou a cama. Vamos pedir água. Vou pegar a tesoura logo e deixar aqui também já no balcãozinho, tá? Vou botar ele lá. Médico aqui. Show. E aqui o médico também. Não tinha notado. Aqui. Cancela tudo. Ó, dá pra você cancelar também todo o que você iria fazer, né? Isso é bom por caso você clique em coisas que não queria, né? E aí sua ação vai demorar muito. Ó, arrumou ali. Entrega ali, gente. Aí. Boa, boa. Vambora. A gente não pode perder nenhum paciente. Ah, já tinha uma tesoura, não precisava. Não. Aqui, médico de olho. Nossa, tô perdendo, hein? Vambora. E arruma ali também. Arruma aqui também. Ó, arrumou a cama, já vamos colocar ela lá. Já vai atender que tem dois médicos pra essa. Pra esse tipo de doença, né? Eu já tenho a tesoura isso aqui. Ou. Oh. Eu tenho que pegar água e botar ali também. Caramba, tá difícil, hein? Tem muita coisa pra fazer. Muitas pessoas pra atender. Esse negócio dos itens tá me complicando, né? Vamos arrumar aqui todas as camas, já deixar pronto. Acho que eu consegui, eu não perdi ninguém. Acho que esses dois aqui já vão encher a barrinha lá na esquerda, em cima, vocês podem acompanhar, ó. Uma chave. Vamos já arrumar aqui a cama também. Conseguimos a estrela pra conseguir lá o negócio com aquele velhinho lá, né? E pronto, 24. Conseguimos estrelas e as chaves, tá? As chaves, elas servem pra isso aqui, ó. Vai aparecer um baúzinho aqui, ó. Eu ganhei duas chaves. Ó, conseguimos concluir. Ganhamos a estrela e duas chaves, né? Mais o ouro ali, 291. Muito bom. Ó, esse baúzinho aqui, ele nos dá umas recompensazinhas. Um ouro, é um bônus, né? E diamantes também, o que é bem legal. Então, conforme você vai passando de fase e vai concluindo a barrinha inteira, você vai ganhando um bônus melhor. Agora, acho que a entrada merece uma atualização. O que você acha? Uma caixa de correio ou uma decoração de entrada? Vou colocar uma decoração. E aí tem dois tipos de decoração que eu posso colocar. Vou colocar isso aqui, que é um mapeamento do mapinha. Acho que vai ficar legal, tá? E aí vocês enfeitam da forma que vocês quiserem, né? A clínica de vocês aí. Happy Clínica. Esse é o joguinho, gente. Mais uma vez eu agradeço quem acompanhou o vídeo até aqui. Lembrando mais uma vez, o jogo ele é gratuito, tá? Eu vou deixar o link dele na descrição aí, quem ficou interessado de baixar. Ó, peguei o rostinho feliz, encheu a barrinha ali um pouquinho. Muito bom, tá? E é isso, esse é o jogo. Agradeço mais uma vez aí quem acompanhou o vídeo até aqui. Por favor, não se esqueçam de se inscrever no meu canal, ativar os sininhos aí. E também não se esqueçam de deixar um like aí neste vídeo aí, que é muito importante pra mim. Então taca o dedo no like aí. Eu vou ficando por aqui, um abraço a todos e fui!